Uma corrida de rua no verdadeiro sentido da palavra. Foi assim que Mr. Monaco, o saudoso Graham Hill, descreveu este evento icônico. Os carros que dirigimos evoluíram muito nos últimos 50 anos, mas ainda corremos nas mesmas vias públicas banhadas pelo Mediterrâneo e não há vitória mais cobiçada do que a do Grande Prêmio de Mônaco. Estamos aqui mais uma vez na Riviera Francesa neste fim de semana, no circuito de Mônaco de pouco mais de 2 milhas. Os carros sobem 40 metros ladeira acima até o cassino antes de descerem em direção ao porto no setor 2. A distância entre a pole position e a primeira das 19 curvas aqui é mínima. São 7 à esquerda, 11 à direita e somente uma zona de DRS. Tudo isso só dificulta as ultrapassagens hoje. Ao meu lado, mais uma vez para cobrir a corrida de hoje, está o grande Anthony Davidson. Vamos falar rapidamente sobre o Lando Norris. Ele é um piloto relativamente novo em um esporte com uma curva de aprendizado grande que não abre margem para erros. Pois é, a Fórmula 1 pode ser bem hostil para os novos pilotos. Nas categorias inferiores, você enfrenta gente com mais ou menos a mesma experiência que a sua. Mas aqui na Fórmula 1, você tem pilotos que já estão correndo nela há uma década. De qualquer forma, neste caso está tudo dando certo até então. Vamos ver a ordem do grid para a corrida emocionante de hoje. Charles Leclerc conseguiu a pole com um trabalho fantástico ontem. E Nunes completa a primeira fila. Continuando com o grid, nós temos Vettel, Verstappen, Nico Hülkenberg e Ricardo, Gasly, Hamilton, Raikkonen e Kevin Magnussen, Norris, Sainz, Sérgio Pérez e Albon, Kvyat, Grosjean, Lance Stroll e Antonio Giovinazzi. Kubica e George Russell finalizam o grid. Com os preparativos quase terminados, vamos para a pista. Não faça nenhuma bobagem na curva 1, vai ser uma loucura. Esforce-se para fugir de qualquer encrenca. De largada está ok, mas precisamos conferir as marchas, então passe por cada uma quando puder. Vamos precisar trabalhar nos freios, então os acione um pouco e aqueça os pneus também. O restante do grid está se formando. Seja paciente e observe as luzes.
trabalho. Esta é a nova volta mais rápida da corrida.
está abrindo aproximadamente 3 décimos por volta em relação ao carro de trás. A carga da bateria está alta.
direcionar o RS para aumentar o ritmo. Diminuir um pouco a sua vantagem. Vai, acione o RS para ultrapassar. De tempo para o carro de trás é de 5,7 segundos. Bastante energia acumulada. Experimente o modo de ultrapassagem. A distância do companheiro de equipe atrás de você é de 15,3 segundos.
rápida sobre os pneus. Eles parecem estar ok, mas já percebemos algum desgaste. Se ainda não sentiu nada, logo, logo você vai começar a sentir. Cuidado! Quase na hora da troca de pneus, você vai usar os médios. Sai agora! Fim da estratégia de pit stops. Leve esses pneus até o fim agora.
volta mais rápida da corrida até agora. A diferença com o carro da frente é de 2,9 segundos. Nossa diferença atrás é de 6,3 segundos. Sua vantagem sobre o companheiro de equipe é de 7,9 segundos. A bateria está com pouca energia. Diminua o uso do ERS. Está no pit lane. Ele está nos boxes. Vamos conseguir continuar com o motor nesse giro por muito tempo. Estamos só a uma volta da meta. Baixe logo para a mistura 2.
estamos começando a chegar perto do carro à frente. Mas cuidado com os pneus. Não vamos fazer outro pit stop. A distância do companheiro de equipe atrás de você é de 34,8 segundos. We'll be right back.
Vocês estão alcançando o carro à frente, mas não esqueça de que precisamos chegar ao fim da corrida com esses pneus. Só um segundo do carro à frente. Vamos ver se a gente consegue usar o DRS para ultrapassar.
ritmo está forte, mas esses pneus precisam durar até o fim. Sobre o carro de trás a cada volta. Continue forçando. De trás está diminuindo a sua vantagem em 1 segundo por volta. 1 segundo.
você está abrindo aproximadamente 3 décimos por volta em relação ao carro de trás. Thank you.
lugar de trás diminuir um pouco a sua vantagem.
uma nova estratégia disponível no... de trás está diminuindo a sua vantagem a 5 décimos por volta. Ela sofreu um dano leve. Thank you.
cuidado com a asa dianteira. Você está perdendo um pouco de vantagem sobre o carro de trás a cada volta. Continue forçando. Você está abrindo aproximadamente 3 décimos por volta em relação ao carro de trás.
Vamos acionar o ERS e gastar um pouco dessa energia. Praticamente já queimamos nosso excesso de combustível. Logo voltaremos à meta. Não espere demais para diminuir o giro do motor.
você sinta um pouco o desgaste dos pneus. Mantenha-se na pista enquanto puder, mas eles não vão durar muito. Restam 5 voltas de combustível. Combustível para cerca de 3 voltas. Ok, tudo limpo.
esta sua última volta, a última volta da corrida. Você está abrindo aproximadamente 3 décimos por volta em relação ao carro de trás. Ótimo trabalho! Você fez tudo o que queríamos hoje. Vitória da Mercedes em uma corrida espetacular. O que você acha, Anthony, que deu a vantagem a ele na competição hoje? Essa foi uma verdadeira vitória da equipe. Eles elaboraram uma estratégia sólida que pareceu muito bem adequada às condições da pista. O piloto realmente fez tudo o que era esperado dele no momento adequado e pôs em prática os planos da equipe. Um perfeito exemplo de como a Fórmula 1 é realmente um esporte de equipe. E eu posso ver os pilotos começarem a se encaminhar para o pódio para a comemoração da vitória. Uma verdadeira vitória de equipe hoje. Um ótimo exemplo de execução do início ao fim. Parabéns para a Mercedes, os vencedores de hoje.